Nesse momento, então, a gente dá início a essa nova aula que teremos hoje e que possamos contribuir para o entendimento não só nosso aqui, dos encarnados, mas também desses nossos irmãos desencarnados que já estão aqui comparecendo para esta conversa e que possamos também ser assessorados pela equipe dos bons amigos espirituais para que essa reunião se transcorra da melhor forma e que o entendimento possa não só ficar restrito aqui, mas também se espalhar para todos aqueles de quem for de grande auxílio naquilo que procuram. E assim, em nome de Deus e de Jesus, nós iniciamos mais esta reunião. Que assim seja. Que assim seja. Nesse livro, então, o André Luiz está na supervisão do Caldeirário e eles estão estudando os vários casos de desequilíbrio mental, loucura, hein? E o capítulo 10, que nós iniciamos na semana passada, está tratando do caso de uma moça grávida de 4 meses, rica, bonita. E a mãe dela, desencarnada, procurou Caldeirário pedindo ajuda porque ela está num desequilíbrio muito grande. Ela não aceita essa gravidez. Ela quer abortar de toda maneira. Ela tomou o medicamento, ela está no quarto com uma enfermeira e ela não aceita de jeito nenhum. E a mãe sabe que foi feito um planejamento reencarnatório. E essa criança da qual ela está grávida, de 4 meses, é um rival do passado. Então, essa relação conflituosa, no planejamento, ela receberia como essa pessoa como filho para uma futura harmonização. Mas ela não aceita de jeito nenhum. A sociedade, o pai dela. Ela está com 26 anos. Com 20 anos, ela dominou todo mundo e ela foi viver de uma forma mais irresponsável. E agora, com 26, então, ela está grávida de 4 meses, querendo abortar de toda maneira, né? A mãe dela, então, está falando com ela. Bom, como que a mãe dela está falando com ela? Que a mãe dela é desencarnada e ela não é médium. O Caldeirário intuiu essa enfermeira para dar um calmante para ela. Nesse cálice de calmante que ela tomou, os laços materiais dela ficaram mais frouxos e ela está desdobrada. Então ela está vendo esses espíritos que estão ali no quarto dela, que é o André Luiz, o Caldeirário e a mãe dela. Como ela conhece a mãe dela, ela não teve medo, ela começou então a ouvir a mãe dela, e a mãe dela está falando que houve esse planejamento, que na verdade ela deveria ficar grávida numa situação mais normal, mas ela se precipitou e que ela não deveria estar pensando em aborto. No final do semana passada, nós terminamos a leitura com a mãe dela falando. O mal pode perder-nos e transviar-nos, o bem retifica sempre. O padecimento da vergonha vai açoitar a sua sensibilidade, mas a glória da maternidade vai resplandecer no teu caminho. Então ela fala: a tormenta vai rugir, mas sempre fora do teu coração. Porque dentro do teu coração, o santuário divino, encontrará sempre o poder da paz até a vitória, por causa do amor desse filho que ela desenvolveria se ela não fizesse esse aborto, tá? Então, nós vamos continuar a leitura a partir daí. Você lembra, gente? Então, César, a enferma escutava quase indiferente. Disposta a não capitular. Recebia os apelos maternos sem alteração de atitude. A mãezinha, porém, mobilizando todos os recursos ao seu alcance, prosseguia após um intervalo mais longo. Ouve, Cecília, não te fiques nessa atitude impassível.
Não isoles do cérebro o coração a fim de que teu raciocínio te beneficie com sentimento de modo a venceres na prova áspera. Não te detenhas em primazias de forma física, nem suponhas que a beleza espiritual e eterna erga seu templo no corpo de carne, em trânsito para o pó. A morte virá, de qualquer modo, trazendo a realidade que confunde a ilusão. Não persistas no véu da mentira. Humilha-te na renúncia construtiva. Toma a tua cruz e segue para a compreensão mais alta. No teu madeiro de sofrimento íntimo, ouvirás enternecedoras vozes de um filho abençoado. Se te alancear o abandono do mundo, será ele junto de ti o suave representante da divindade. Que falta te fará o manto das fantasias, se dois pequeninos braços de veludo te cincham carinhosos e fiéis, conduzindo-te à renovação para a vida superior? Foi então que Cecília, infundindo-me assombro pela agressividade, objetou em pensamento: Como não me dissestes isso antes? Na terra, sempre satisfazias meus desejos. Nunca me permitistes o trabalho, favoreceste-me o ócio, fizeste-me crer na posição mais elevada que a das outras criaturas. Incutistes-me a suposição de que todos os privilégios especiais me eram devidos. Não me preparaste. Enfim, estou sozinho, com um problema atribulativo. Não tenho agora coragem de humilhar-me. Esmolar serviço remunerado não é o ideal que me deste. E enfrentar a vergonha e a miséria será para mim pior que morrer. Não, não. Não desisto, nem mesmo a tua voz, que a despeito de tudo ainda amo. É-me impossível retroceder. A comovedora cena estarrecia. Observava eu ali o milenário conflito de ternura materna com a vida real. A venerável matrona chorou com mais amargura, agarrou-se à filha com mais veemência e suplicou: Perdoa-me pelo mal que te fiz, querendo-te em demasia. Ó filha querida, nem sempre o amor humano avança vigilante. Por vezes a cegueira nos compele a erros clamorosos que só o golpe da morte em geral expunge. Não consideras, porém, a minha dor? Reconheço minha participação indireta em teu presente infortúnio. Mas entendendo agora a extensão e a delicadeza dos deveres maternos, não desejo que venhas colher espinhos no mesmo lugar onde sofro os resultados amargos de minha imprevidência. Porque eu haja errado por excesso de ternura, não te desvies por acúmulo de ódio e de inconformação. Depois do sepulcro, o dia do bem é mais luminoso e a noite do mal é sobremaneira mais densa e tormentosa. Aceita a humilhação como bênção, a dor como preciosa oportunidade. Todas as lutas terrenas chegam e passam. Ainda que perdurem, não se eternizam. Não compliques, pois, o destino. Submeto-me às tuas exprobrações. Merece-as quem, como eu, ouvidou a floresta das realizações para a eternidade, retendo-me voluntariamente no jardim dos caprichos amenos, onde as flores não se ostentam mais do que por fugaz minuto. Esqueci-me, Cecília, da enxada benfazeja de esforço próprio, com a qual deverá arrotear o solo de nossa vida, semeando dádivas de trabalho edificante. Ainda não chorei suficientemente para redimir-me de tão lastimável erro. Todavia, confio em ti, esperando que não suceda o mesmo na áspera trilha da regeneração. Antes mendigar o pão de cada dia, amargar os remoques da maldade humana, aí na terra, que menosprezar o pão das oportunidades de Deus, permitindo que a crueldade nos avassale o coração.
o sofrimento dos vencidos no combate. É humano, é celeiro de luz da experiência. A bondade divina converte as pessoas chagas em lâmpadas acesas para ti, para a alma. Bem-aventurados os que chegam à morte privados de cicatrizes que denunciam a dura batalha. Para esses, uma perene era de paz fulgurará no horizonte, porquanto a realidade não os surpreende quando o frio dos túmulos lhes assopra o coração. A verdade se lhes faz amiga generosa. A esperança e a compreensão lhes serão companheiros fiéis. Retorna, minha filha, a ti mesma. Restaura a coragem e o otimismo. Malgrado as nuvens ameaçadoras que te pairam na mente em delírio. Ainda é tempo. Ainda é tempo. A enferma, contudo, fez supremo esforço por tornar ao invólucro da carne, pronunciando ríspidas palavras de negação, inopinadas e ingratas. Dá uma respirada aí, que já leu bastante já. Vamos dar uma comentada aqui, então. Então, a mãe está conversando com essa filha. Mãe desencarnada, filha semi-desdobrada, ouvindo os apelos, né? Então, ela recebia esses apelos sem alteração de atitude, tá? Ela estava firme. E a mãe está falando para ela, não isole o cérebro e o coração. Não separa o cérebro e o coração. O sentimento e a razão têm que andar junto, tá? Então, a morte virá, de qualquer modo. Ela vai trazer a realidade. Então, essa ilusão de a tua posição, a sociedade, é isso que a mãe está falando, tá? Você vai ouvir as vozes de um filho abençoado. Se você não fizer o aborto e ele nascer, você vai ouvir as eternecedoras vozes de um filho abençoado. Bom, ela então, irredutível, falou, como você não me disse isso antes? Você nunca permitiu que eu trabalhasse? Você incutiu a suposição que eu era diferente, superior a todo mundo, que privilégios eu deveria ter? Então, não me deste um preparo para enfrentar a vergonha, a miséria. Será para mim pior que morrer esse filho numa condição de mãe solteira. Né? Minha mãe, então, está pedindo perdão. Perdoa-me. Foi um mal que te fiz. A cegueira compele a erro. Por quê? Porque a mãe amava muito essa filha. E acontece com muitos pais, um amor exacerbado pelo filho, ele acaba não preparando o filho, no caso essa mãe desencarnou, e essa filha está se dizendo que ela não está preparada não, tá? Mas a mãe está falando que ódio e inconformação é um problema, né? Depois do túmulo, o dia do bem vai ser sempre mais luminoso que a noite do mal. Então, o bem seria ela ter esse filho e passar a amar o filho. O mal seria ela fazer o aborto que ela está programando, tá? Um dia ela vai morrer e se ela se submeter a ser essa mãe solteira que ela não quer de maneira nenhuma, vai ser muito melhor para ela do que provocar esse aborto, tá? Bom, realizações para a eternidade. Então, ter esse filho seria uma realização para a eternidade. Então, para de pensar nessa vida terrena, onde você é rica, bonita, tem tudo a teu favor. Aceita esse escolha, se ela até fala o madeiro da cruz, né? Então aceita isso daí, tá? A mãe está falando. Antes mendigar o pão de cada dia, do que menosprezar as oportunidades que Deus está te dando, tá? Então o sofrimento dos vencidos é um celeiro de luz. É difícil falar isso para quem está numa condição de rica, de bela, hein? Mas
É o que o Espiritismo vem mostrar para a gente, tá? Então, nem sempre aquele que sofre é um desgraçado. Ele está se preparando para uma colheita que ele vai colher quando ele estiver no plano espiritual, tá? Então, bem-aventurados aqueles que chegam na morte crivados de cicatrizes. Então, o sofrimento, as desventuras, tudo isso, então, são desenvolvedores de qualidades que você vai colher quando você desencarnar, tá? Isso tudo denuncia, essas cicatrizes denunciam duras batalhas que você enfrentou na tua encarnação, tá? Então, a mãe falando, retorna, filha, a ti mesmo, restaura a coragem e o otimismo. Ainda é tempo, ela fala, ainda é tempo. Vamos continuar a leitura, então, porque ela está irredutível, né? Vamos lá, então, desfazendo-se da influência pacificadora de Calderar. Regressou gradativamente ao campo sensorial em gritos roucos. O instrutor aproximou-se da genitora chorosa e informou: infelizmente, meu amigo, o processo de loucura por insurgência parece consumado. Confiemos-la agora ao poder da suprema proteção divina. Enquanto a entidade materna se debulhava em lágrimas, a doente, conturbada pelas emoções mentais em que se comprazia, dirigiu-se à enfermeira reclamando: não posso, não posso mais, não suporto. A intervenção agora. Não quero perder um minuto. Fixando a companheira por alguns instantes em terrífica expressão, ajuntou: tive um pesadelo horrível. Sonhei que minha mãe voltava da morte e me pedia paciência e caridade. Não, não. Irei até o fim. Preferirei o suicídio final. Inspirada pelo meu orientador, a enfermeira fez ainda várias ponderações respeitáveis. Não seria conveniente aguardar mais tempo? Não seria o sonho um providencial aviso? O abatimento de Cecília era enorme. Não se sentiria amparada por uma intervenção espiritual? Julgava desse modo oportuno adiar a decisão. A paciente, no entanto, ficou irredutível e, com assombro nosso, ante a genitora desencarnada, em pranto, a operação começou, com sinistros prognósticos para nós, que observamos as cenas sensibilizadíssimas. Nunca supus que a mente desequilibrada pudesse infligir tamanho mal ao próprio patrimônio. A desordem do cosmo fisiológico acentuou-se instante a instante. Penosamente surpreendido, prossegui no exame da situação, verificando com espanto que o embrião reagia ao ser violentado, como que aderindo desesperadamente às paredes placentárias. A mente do filhinho imaturo começou a despertar à medida que aumentava o esforço de extração. Os raios escuros não partiam agora só do encéfalo materno. Eram igualmente emitidos pela organização embrionária, estabelecendo maior desarmonia. Depois de longo e laborioso trabalho, o entezinho foi retirado afinal. Dá uma paradinha aí que aconteceu o aborto, tá? Então, olha que cena triste, né? Então, o Calderaro falou para a mãe, não teve, porque a moça escutou a mãe e deu um jeito de voltar para o corpo, sair da influência do Calderaro, né? O Calderaro não teve como segurar, né? Aí o Calderaro falou para a mãe, infelizmente, o processo da loucura por rebeldia está consumado. Então, o que é o processo de loucura? É isso que ela vai fazer agora, que é um aborto de um feto de 4 meses, que está formado. Então, nós estamos vendo essa cena descrita aqui, tá? Tive um pesadelo, a moça falando para a enfermeira, né? Sonhei que a minha mãe voltou da morte. Inspirada pelo orientador, a enfermeira ainda tentou tirar essas ideias da cabeça da moça, né? Não seria o sonho um aviso providencial? Então, a paciente ficou irredutível. E a operação começou. Pegou os ferros e começou a retirar o feto, né? O André Luiz fala que ele nunca supôs que uma mente desequilibrada pusesse infringir tamanho mal
sobre o próprio corpo. Então, nós vimos no início do capítulo as farpas negras que ela produzia no pensamento e que iam direto ao útero, aos órgãos reprodutores dela, da gestação, né? Então, está um ambiente horrível ali, né? O embrião, 4 meses, ele reagia com aquele ferro puxando ele, né? Aderindo desesperadamente às paredes do útero da futura mãezinha, né? A mente do filhinho imaturo começou a despertar. E os raios escuros agora não eram só os produzidos por ela. Se somaram aos raios negros produzidos pelo entezinho que está sendo despedaçado no útero da futura mamãe. Olha que cena horrível, tá? Então, vamos continuar a leitura para ver no que vai dar isso. Assombrado, reparei. Todavia que a ginecologista improvisada subtraía ao vaso feminino somente pequena porção de carne inânime, porque a entidade reencarnante, como se a mantivessem atraída ao corpo materno, forças vigorosas e indefiníveis, oferecia condições especialíssimas, adesa ao campo celular que a expulsava. Semidesperta, um atro pesadelo de sofrimento refletia extremo desespero. Lamentava-se com gritos aflitivos. Expedia vibrações mortíferas. Balbuciava frases desconexas. Não estaríamos ali perante duas feras terrivelmente algemadas uma à outra? O filhinho que não chegara a nascer transformara-se em perigoso verdugo do psiquismo materno, premindo com impulsos involuntários o ninho de vasos do útero, precisamente na região onde se efetua a permuta dos sangues materno e fetal. Provocou ele o processo hemorrágico, violento e abundante. Observei mais. Deslocado indubitavelmente e mantido ali por forças incoercíveis, o organismo perispíritico da entidade que não chegara a renascer, alcançou em movimentos espontâneos a zona do coração, envolvendo os nódulos da aurícula direita. Perturbou as vias do estímulo, determinando choques tremendos no sistema nervoso central. Tal situação agravou o fluxo hemorrágico, que assumiu intensidade imprevista, compelindo a enfermeira a pedir socorros imediatos depois de delir como pôde os vestígios de sua falta. Odeio, odeio, clamava a mente materna em delírio, sentindo ainda a presença do filho na intimidade orgânica. Nunca embalarei um intruso que me lançaria a vergonha. Ambos, mãe e filho, pareciam agora, por dizer mais exatamente, sintonizados na onda de ódio, porque a mente dele, exibindo estranha forma de apresentação aos meus olhos, respondia no auge da ira. Dá uma paradinha aí, Sérgio. Olha que coisa terrível, né? Então, o feto se agarrou às paredes do útero, na zona onde a mãe nutria o feto. Então, provocou uma hemorragia, né? E o corpo espiritual do feto também está reagindo e foi no órgão do coração, no órgão espiritual, no perispíritico da mãe, e provocou um desarranjo, e a hemorragia está terrível, tá? Então, ele fala aqui, semidesperta num atro pesadelo de sofrimento extremo, desespero. Lamentava-se com gritos aflitivos, expedia vibrações mortíferas. Então, olha que situação que está esse bebezinho de 4 meses, que a gente já ouviu pessoas falando, um montinho de célula. Não é um montinho de célula, é um ser em gestação, já está em 4 meses. Já, olha toda... O que provocou esse aborto aí, tá? O ódio, a energia
terrível que está se formando, tá? Então, o filhinho transformou-se num carrasco do psiquismo materno, tá? Permitindo impulsos involuntários nos vasos do útero, né? Provocou o processo hemorrágico terrível, tá? Então, como eu falei, o perispírito dele, o perispírito dela, tá aquela confusão danada, tá? E agravou o fluxo hemorrágico, tá? E ela tá, o pensamento dela, eu odeio, odeio, a mente materna delirando, né? Sentindo ainda a presença do filho. Então, ambos, mãe e filho, pareciam agora sintonizados, mais ainda, na zona de ódio. Então, quando eles eram rivais na vida passada, a situação era muito desarmoniosa. Agora piorou tudo, tá? Olha aí como eles estão ligados agora numa onda de ódio. Então, vamos continuar a leitura. Vingar-me-ei. Pagará centil por centil. Não te perdoarei. Não me deixaste retomar a luta terrena, onde a dor, que não seria comum, me ensinaria a desculpar-te pelo passado delituoso e a esquecer minhas cruciantes mágoas. Renegaste a prova que nos conduziria ao altar da reconciliação. Cerraste-me as portas da oportunidade redentora. Entretanto, o maléfico poder que impera em ti habita igualmente em minha alma. Trouxestes à tona de minha razão o lodo da perversidade que dormia dentro de mim. Negas-me o recurso da purificação, mas estamos agora novamente unidos e arrastar-te-ei para o abismo. Condenaste minha morte e por isso minha sentença é igual. Não me destes o descanso, impedistes meu retorno à paz da consciência. Mas não ficarás por mais tempo na terra. Não me quisestes para o serviço do amor, portanto serás novamente minha para a satisfação do ódio. Vingar-me-ei, seguirás comigo. Os raios mentais destruidores cruzavam-se em horrendo quadro de espírito a espírito. Enquanto observava a intensificação das toxinas ao longo de toda a trama celular, Calderaro orava em silêncio, invocando o auxílio exterior, ao que me pareceu. Efetivamente, daí a instantes, pequena turma de trabalhadores espirituais penetrou o recinto. O orientador ministrou instruções. Deveriam ajudar a desventurada mãe, que permaneceria junto da filha infeliz até a consumação da experiência. Em seguida, o assistente convidou-me a sair, acrescentando: verificar se há a desencarnação dentro de algumas horas. O ódio, André, diariamente extermina criaturas no mundo, com intensidade e eficiência mais arrasadoras que as de todos os canhões da terra troando a uma vez. É mais poderoso entre os homens para complicar os problemas e destruir a paz que todas as guerras conhecidas pela humanidade no transcurso dos séculos. Não me ouves mera teoria. Viveste conosco, nesses momentos, um fato pavoroso, que todos os dias se repete na esfera carnal. Estabelecido o império de forças tão detestáveis sobre essas duas almas desequilibradas, que a Providência procurou reunir no Instituto da Reencarnação, é necessário confiá-las doravante ao tempo, a fim de que a dor opere os corretivos indispensáveis. Dá uma paradinha aí, Zé. Então, vamos lá. Aconteceu, né? Vingar-me-ei, é o feto falando, tá? Vingar-me-ei, vagará ceitil por ceitil. Você não deixou eu voltar à luta terrena. Renegou a prova que nos conduziria à reconciliação. Trouxeste à tona o lodo da perversidade que eu tenho dentro de mim, é o feto falando, tá? Mas estamos falando não, que ele está despedaçado no útero da mãe. É o perispírito do feto trazendo esses pensamentos que desarmonizou tudo no perispírito da futura mãezinha que acabou de fazer o aborto, tá?
Estamos unidos, arrastar-te-ei para o abismo. Então, olha o ódio, tá? Serás novamente minha para a satisfação do meu ódio. Eu vou me vingar. Então, os raios mentais destruidores se cruzavam, tá? Então, tanto a futura mãezinha como o bebê que acabou de ser abortado, tá? O Calderaro orava. Daí, a instante, ele chamou uma turma de amigos espirituais e mandou ajudar a mãezinha que estava assistindo isso tudo, a mãe desencarnada da moça que abortou. Então, cuidaram dela, né? E ele falou para o André Luiz que a desencarnação dessa mãe que fez esse aborto delituoso aí vai acontecer dentro de algumas horas. Então, o ódio extermina criaturas no mundo. Então, o aborto poderia até ter sido feito sem essas consequências todas, se não houvesse essa geração de tanto ódio que aconteceu. Então, é mais poderoso entre os homens do que as guerras. Então, o ódio e o aborto também, tá? Então, o Calderaro está falando para o André Luiz: você viveu conosco nesse aprendizado um fato pavoroso, tá? Forças tão detestáveis dessas duas almas desequilibradas que a Providência procurou reunir para a reencarnação, para a reharmonização. Então, fracasso total, tá? Vamos continuar a leitura, então, que está no finizinho. Minha câmera caiu, mas não sei como fazer agora, não. Vamos lá. Ó, exclamei aflito. Contemplando o duelo de ambas as mentes torturadas, como ficarão? Permanecerão entrelaçados assim e por quanto tempo? Calderaro fitou-me com a cabrunhamento de um soldado valoroso que perdeu temporariamente a batalha e informou: agora nada vale a intervenção direta, só poderemos cooperar com a oração do amor fraterno, aliada à função renovadora da luta cotidiana. Consumou-se para ambos doloroso processo de obsessão recíproca, de amargas consequências no espaço e no tempo, e cuja extensão nenhum de nós pode prever. Então acabou esse capítulo 10, lamentável, né? Uma estatística que eu peguei na internet aí, no Brasil, por ano, acontece 1 milhão de abortos, tá? No mundo, por ano, acontece 50 milhões de abortos, tá? De forma regulamentada em alguns países, de forma improvisada na maioria dos países, principalmente onde ele é proibido, como no Brasil. Então, clínicas sem higiene, profissionais mal preparados. Então, o que acabou de ser relatado para a gente, parece que continua acontecendo, tá? Como ele disse na leitura, isso parece está matando mais gente do que guerra, tá? E os laços de ódio, de vingança, estão se estreitando cada vez mais, né? Quer comentar alguma coisa, Sérgio? Eu acho que sempre vai existir, o que eu tinha falado outra vez, sempre vai existir um entrave entre a genitora e aquele que vai nascer. Se ambos têm uma certa divergência do passado, com certeza essa mãe vai dar um jeito de querer se livrar para não assumir essa responsabilidade. Porque sabe que é um, talvez, né, encarnado não vai lembrar, mas desdobrado do corpo durante o sono, vai perceber que aquele lá é um algoz do passado, né? E aquilo vai cutucar, vamos dizer assim, o espinho, né, do orgulho, de não aceitar ele, e de, talvez, sei lá, relembrar o que ele tenha feito, e não aceitar
essa maternidade, né, com o intuito de reconciliação. É o que eu, na minha visão, penso a respeito desse assunto. Então, e é isso mesmo que nós vimos, né? E é lamentável, né? Porque nós somos seres que éramos instinto puro. Então, no próximo capítulo vai ser muito interessante que a gente vai ver essa transformação da parte instintiva por uma parte mais racional. Porque todos nós que já fomos do mineral, vegetal, estamos agora no hominal. O que distingue a gente é o pensamento fixo, a individualização. Então, nós somos seres individuais que temos um raciocínio, né? Mas no começo, nas primeiras encarnações, isso é muito instintivo ainda, né? O instinto predomina, né? Então, aquele homem que é possessivo, aquela mulher que se submete, é uma coisa mais primitiva, que com o raciocínio tende a evoluir. Evoluir para onde? Para a angelitude. Quando a gente conseguir superar essa polarização do dominante, do dominado, do é meu, eu que mando, tem que me obedecer, então vai gerar muito ódio ainda, que você está falando, né? E esses ódios aí, a espiritualidade planeja as reencarnações para ver se as pessoas, vindo como mãe e filho, pai e filho, se reharmonizem. Então, isso lembra Jesus, quando ele fala que você vai amar o seu inimigo. Como que é possível amar meu inimigo dentro da mesma encarnação? Eu não suporto nem ver meu inimigo. Mas olha aí, um plano reencarnatório, esses inimigos do passado viriam como mãe e filho. No começo, como o César está falando, é conflitante, é complicado, essa mãe não aceita, o filhinho está implorando e ela acabou abortando. Foi terrível isso, tá? Mas se ela tivesse deixado nascer, pode ser até que nos primeiros momentos da infância dessa criança persistisse a desarmonia. Mas o tempo é o remédio, como a mãe dela desencarnada está falando para ela. Esse sofrimento são cicatrizes que vão aperfeiçoar espiritualmente na vida eterna, tá? Então, na vida eterna, nós nos amaremos os inimigos, sim. Como? Contando com esses planos reencarnatórios, essas aproximações, até a gente conseguir se harmonizar e que não haja mais inimigo. Porque o que distingue um anjo de um homem, então do hominal para o angelical, a grande diferença é o raciocínio. Com o raciocínio, o ser que está mais perto da angelitude, ele consegue dominar a parte instintiva. Então, esse domínio, aquele sexo primitivo, possessivo e ciumento, vai deixar de existir e o amor vai predominar. Então, o ser angelical, ele pensa muito no outro, tá? Ele não pensa só nas necessidades dele, nas coisas instintivas dele. É mais ou menos isso que você pensa também, Zé? Sim, com certeza. Bom, nós estamos com 38 minutos, 39 minutos. Vamos começar o capítulo 11? Vamos lá. Porque é relacionado, tá? O capítulo 11 nós vamos tratar de sexo. Então, nós acabamos de ver o que é que um sexo de forma irresponsável ocasionou uma gravidez indesejada. Então, agora, Calderaro vai levar André Luiz para uma lição sobre sexo. Vamos iniciar a leitura do capítulo 11, então. Ainda sob a impressão desagradável colhida do drama de Cecília, acompanhei Calderaro a curioso centro de estudos onde elevados mentores ministram conhecimentos a companheiros aplicados ao trabalho de assistência na próstata.
Não é templo de revelações avançadas, informou o instrutor, mas instituição de socorro eficiente às ideias e empreendimentos dos colaboradores militantes nas oficinas de amparo espiritual. Cátedra de amizade criada para discípulos a quem o esforço perseverante enobrece. Ante minha indagação de aprendiz, continuou bondoso. Esses amigos reúnem-se uma vez por semana a fim de ouvirem mensageiros autorizados no tocante a questões que interessam de perto nosso Ministério de Auxílio aos Homens. Estimo teu comparecimento hoje, porquanto o emissário da noite comentará problemas atinentes ao sexo, uma vez que estudas nestes dias os enigmas da loucura com tempo curto para a realização de experiências diretas. A palestra vem ao encontro de nossos desejos. Não foi possível maior conversação preliminar. O assistente observou que os trabalhos já estariam iniciados. Seguimos por isso sem maiores delongas. Com efeito, encontramos a Assembleia em plena função. Pouco mais de 200 de companheiros do nosso plano ouviam atenciosos iluminado condutor de almas. Sentamos-nos por nossa vez, respeitosamente à escuta. O portador da sabedoria, cercado de viva luminosidade, prelecionava sem afetação. Palavra bem timbrada, penetrando-nos o íntimo da inflexão da sinceridade. Falava simples. No exame das causas da loucura entre individualidades, sejam encarnadas, sejam ausentes da carne, a ignorância quanto à conduta sexual é dos fatores mais decisivos. A incompreensão humana dessa matéria equivale à silenciosa guerra de extermínio e de perturbação que ultrapassa de muito as devastações da peste referidas na história da humanidade. Vocês sabem que só a epidemia de bubões no século VI de nossa era, chamada peste de Justiniano, eliminou quase 50 milhões de pessoas na Europa e na Ásia. Por esse número expressivo, constitui bagatela comparado com os milhões de almas que as angústias do sexo dilaceram todos os dias. Problema premente, este que já ensandeceu muitos cérebros da escola. Não podemos atacá-los a tiros de verbalismo, de fora para dentro, à moda de médicos superficiais que prescrevem longos conselhos aos pacientes, tendo na maioria das vezes absoluto desconhecimento da enfermidade. Dá uma respirada aí, Zé. Então vamos lá. Calderaro levou o André Luiz para uma palestra, tá? A palestra já tinha até iniciado, é uma instituição de socorro, então a palestra está sendo feita para colaboradores, trabalhadores das oficinas de amparo espiritual. Então, para a gente saber que nesse assunto de sexo, não é só a coisa instintiva, o homem, atração sexual. Então, tem algo mais. Inclusive, tem equipes espirituais que assistem os desencarnados que estão em evolução, como eu falei no final do capítulo passado, da instintiva para racionalizada, tá? Então, em progresso, cada encarnação progride um pouquinho. Ninguém, de repente, vai conseguir dominar todos os instintos e virar um santinho. Então, a coisa vai sendo feita gradativamente. Mas a gente tem que estar sempre procurando, então, impor a razão ao instinto, tá? Reúne-se esse grupo uma vez por semana para ouvir mensageiros. Então, esse que está aí hoje vai comentar sobre os problemas atenientes ao cérebro. Uma vez que o André Luiz está estudando os problemas de loucura, então essa palestra vem ao encontro do desejo do André Luiz. Porque o sexo é uma coisa que também desequilibra mentalmente, tá? É uma das causas de desequilíbrio mental. Nós estamos vendo vários
problemas que levam uma pessoa à loucura, né? Então, ele está falando aqui que na plateia tinha 200 pessoas, mais ou menos, tá? Tudo desencarnado, ouvindo um palestrante lá, tá? Faziam parte de equipe de socorro, né? Então, nesse exame das causas de loucura, tanto de encarnado como de desencarnado, porque o desencarnado também leva, após ao túmulo, esses desequilíbrios provocados pela sexualidade mal resolvida, tá? Então, isso daí vem da ignorância quanto à conduta sexual. Esse é um dos fatores decisivos, tá? Então, ele fala aqui que esse cara que ele cita aqui, que as guerras de extermínio da Idade Média, lá do ano 600, lá, as pestes, eliminou quase 50 milhões de pessoas, tá? Então, isso daí é uma bagatela. 50 milhões de pessoas comparado com os milhões de almas em angústias que o sexo dilacera essas pessoas, tá? Não tem como você chegar e falar para as pessoas. Ele fala aqui que o verbalismo seria inútil, tá? Não dá para atacar esses desequilíbrios da conduta sexual com frases, com sermões. E aí, então, o palestrante que está falando isso, tá? Vamos continuar ouvindo o que esse palestrante está falando, então. Agora que nos distanciamos das imposições mais rígidas da forma, sem nos libertarmos, contudo, dos antecedentes fundamentais de suas leis que ainda nos subordinam nas manifestações, compreendemos que os enigmas do sexo não se reduzem a meros fatores fisiológicos. Não resultam de automatismos nos campos de estrutura celular, quais aqueles que caracterizam os órgãos genitais masculinos e femininos em verdade substancialmente idênticos, diferenciando-se unicamente na expressão da sinalética. A este respeito, formulamos conceitos mais avançados. Se aí residem forças procriadoras dominantes, atendendo aos estatutos da natureza terrestre, reguladores da vida física, temos na inquietação sexual fenômeno peculiar ao nosso psiquismo, em marcha para as superiores zonas da evolução. Doloroso é, porém, verificar a desarmonia em que se afundam os homens com sombrios reflexos nas esferas imediatas à luta carnal. Inúmeros movimentos libertadores estalaram através dos séculos no anseio da vida melhor. Guerras sangrentas de povo contra povo, revoluções civis espalhando padecimentos inomináveis, têm sido alimentadas na Terra no curso do tempo, em nome de princípios regeneradores, segundo os quais se abrem novas conquistas do direito do mundo. No entanto, o cativeiro da ignorância no campo sexual continua escravizando milhões de criaturas. Inútil é supor que a morte física ofereça solução pacífica aos espíritos em extremo desequilíbrio que entregam o corpo aos desregramentos passionais. A loucura em que se debatem não procede de simples modificações do cérebro, domana de desassociação dos centros perispíritos, o que exige longos períodos de reparação. Discutivelmente, para a maioria dos encarnados, a fase juvenil das forças fisiológicas representa delicado estádio de sensações em virtude das leis criadoras e conservadoras que regem a família humana. Isto, porém, é acidente e não define a realidade substancial. A sede do sexo não se acha no corpo grosseiro, mas na alma, em sua sublime organização. Dá uma paradinha aí, Zé. Bom, não sei se a gente vai adiantar muito, não, que já são 50 minutos, né? Mas olha que interessante que ele está falando aqui, tá? Então, que esses enigmas, essas questões do sexo, não se reduzem a fatores fisiológicos, não é coisa do corpo, tá? Então, a gente ouve as pessoas falando, não, a carne é fraca, a tentação.
Então, esses desequilíbrios, essas coisas do sexo, não tem nada a ver com, exclusivamente com o corpo, tá? É uma coisa que está... Não está nos automatismos da estrutura celular, como ele está falando, tá? Então, os genitais do masculino, do feminino, em verdade, eles são idênticos, tá? O que diferencia são os símbolos, os sinais, tá? Se aí residem as forças procriadoras, ele está falando aqui, então, no caso, do mais primitivo, né? Então, no primitivo, é uma força procriadora, uma coisa mais instintiva que domina, né? Na inquietação sexual, então, aí já está entrando coisas que estão tendendo para uma tara, para um desequilíbrio, tá? Então, são fenômenos do psiquismo. Então, como eu disse, o que diferencia o animal do hominal é o raciocínio. Que o animal tem raciocínio, tem uma inteligência, mas é fragmentada. O animal é mais instinto, tá? O homem primitivo é muito instinto, mas ele já tem essa parte racional. Então, o homem já é um pensamento contínuo. Então, é no psiquismo que acontece esse desequilíbrio. Enquanto é a parte instintiva lá, enquanto ele é muito grosseiro ainda, muito animalesco ainda, então, esses desequilíbrios que tende para a tara, como eu falei, para... esse monte de coisa que a gente vê no ramo sexual que foge da normalidade, isso daí está no psiquismo, não tem a ver com o corpo. Então, mas isso daí vai sendo depurado nessa marcha para as zonas superiores da evolução. Então, não é coisa que se resolve numa vida, tá? Então, uma pessoa que apresenta, como eu falei agora há pouco, uma palavra tão forte, a tara, é para ser ajudado, para ajudar os médicos, os psiquiatras, para tentar ir controlando. Mas isso daí, às vezes, requer encarnações, várias encarnações, tá? Ele fala que nessa desarmonia que afunda os humanos, né? Aí é o cativeiro da ignorância do sexual, né? Então, isso daí escraviza milhões de criaturas, tá? E isso daí, ele está falando, você não pensa que morreu, resolveu, tá? Por quê? Porque uma vez desencarnado, esse desequilíbrio psíquico, quando você desencarna, isso não depende do corpo, isso depende do psiquismo. Então, esse desequilíbrio vai continuar depois da desencarnação. Então, por isso que a gente vê espíritos ligados ao sexo desregrado, espíritos com taras, inclusive, tá? Então, da onde vem isso, se eles não têm corpo? Vem do psiquismo, tá? É isso que esse palestrante está falando, tá? Mas isso é aqueles que estão em extremo desequilíbrio, ele fala, tá? Então, é loucura que eles se debatem. Então, não é uma modificação do cérebro, porque o humano, que o médico, o cientista, ele acha que é alguma coisa que aconteceu no cérebro. Não tem a ver com o cérebro, tá? Tem a ver com a parte espiritual. O que pensa, o raciocínio, é lá no espírito. Isso reflete no cérebro espiritual e o cérebro espiritual ligado célula a célula ao cérebro carnal. Então, os médicos, cientistas, com o medicamento, conseguem controlar o cérebro carnal. Mas a causa está lá no espírito, tá? É o espírito que sente, é no espírito que está o psiquismo, tá? Então, ele está falando, então, desses centros perispíritos, tá? Isso daí exige longos períodos de reparação. Às vezes, requer mais de uma encarnação, tá? Então, a fase juvenil, a criança já mostra umas tendências, tá? Mas
nesse estágio aí da juventude, é as sensações que predominam, tá? O raciocínio ainda não é tão desenvolvido, tá? Então, quem está orientando jovens, crianças que estão entrando na juventude, tem que tomar muita atenção para essa parte de o raciocínio e dominando a parte instintiva, tá? Para não acontecer esse desequilíbrio que ele está falando aqui, tá? A sede do sexo, a sede, não sede, a sede do sexo não se acha no corpo, mas na alma, em sua sublime organização. Vamos encerrar por aqui. Você quer comentar alguma coisa? Tem mais alguns minutinhos ainda. É por isso que surgiu essa doença chamada AIDS, justamente para... não digo frear, mas fazer com que as pessoas percebam que, opa, tem uma doença aí que pode causar problemas se eu não me prevenir. Então, veio como uma forma de... vem como um chamamento para as pessoas tentarem dominar esse instinto, né? É o que eu penso. Então, vamos raciocinar no que a gente leu já sobre doença, tá? Então, doença, tá certo, é um vírus. Mas o organismo humano, ele tem um sistema imunológico que combate vírus. Então, até um câncer, tá? Qualquer tipo de doença, câncer o que é? Uma célula que vai se reproduzindo de forma desordenada e acaba dominando uma determinada parte do corpo. Então, nós temos um sistema imunológico que quando uma célula defeituosa aparece, ele vai lá e combate. Quando um vírus ataca, o nosso sistema imunológico vai lá e combate. Então, a doença não tem muito a ver com a parte física, tá, César? Então, a doença surgiu, o vírus surgiu, não é um castigo que foi imposto. Mas veja bem, a parte imunológica, atrapalhada pelos desvios daqueles que têm essa parte sexual tão desregrada, então a parte imunológica deles acaba falhando. Então, tem muita gente que muitas vezes teve contato com o vírus, como você deu o exemplo da AIDS, ou qualquer outro, tá? Tem várias doenças sexualmente transmitíveis aí, e a pessoa não ficou doente. Por quê? Porque ela não estava nesse desequilíbrio do psiquismo que afetou o sistema imunológico e o vírus pegou ela, entendeu? Então, realmente, o vírus que você citou, ele... hoje em dia já tem medicamento, já consegue controlar, mas ele foi terrível, tá? Ele levou muita gente, assim como esse Covid, que também é um vírus. Mas o problema todo, tanto lá do AIDS, do Covid, não está no vírus. Vírus existe aos borbotões. A gente está desmatando agora. A gente não sabe que tipo de vírus existe dentro das matas que estão sob controle naquele ambiente. Então, o caso do Covid, parece que o hábito chinês de caçar morcego para fritar acabou transmitindo esse vírus. O caso da AIDS, parece que numa região da África, isso veio do macaco. Então, você veja bem que o vírus existe aqui na Terra, tá? Então, o problema todo da doença não é um castigo divino. Está vendo? Deus mandou. Deus ama, tá? Deus quer harmonia, Deus quer o equilíbrio. Então, Deus é amor, Deus é equilíbrio. Agora, a doença o que é? É o desequilíbrio que nós estamos estudando. Então, o psiquismo atormentado, desequilibrado pelo ódio, pela vingança, pelo não aceito isso, esse psiquismo, como nós vimos no final do capítulo passado, gera nuvens negras dentro de nós mesmos que acabam afetando o nosso organismo.
e o nosso organismo falha na parte de preservar o organismo desses ataques virais, tá? Então, sistema imunológico afetado por formas de pensamento que nós fazemos dentro de nós mesmos, tá? Então, mais uma vez, não vem de fora, porque de fora vem vírus aos borbotões, tem vírus de todo tipo, tá? Até o da gripe acabou matando, a gripe espanhola lá. Então, vírus sempre existiram, tá? Ele deu um exemplo aqui, esse palestrante, no ano 600, que matou milhões de pessoas. Então, sempre existiu. Mas também sempre existiu psiquismo totalmente desequilibrado, que faz o sistema imunológico falhar, tá? É por isso que muitos dos psicólogos e psiquiatras deveriam, pelo menos uma vez na vida, terem um pouco de conhecimento dessa parte para justamente trabalhar com as pessoas que frequentam esses centros de ajuda mental em busca de remédio, entendeu? Para que eles pudessem trabalhar literalmente, não o fato material, mas o fato ter espiritual, o espírito, né? Então, já temos, né? Médicos, cientistas, espírita, mas com muita dificuldade, porque na academia, nas escolas, não se pode falar de espiritualidade, tá? Então, esses que estão conseguindo, o Sérgio, o Paulo César Frutuoso, esse pessoal aí são heróis, tá? Porque a batalha deles é terrível. Na academia não se aceita falar de espírito. Mas um livro desse daí deveria, como você está falando, ser lido por essas pessoas, tá? Para elas considerarem uma revelação que está sendo feita, tá? Porque não é o cérebro que ficou doente, tá? Não é o vírus que é muito forte, tá? O desequilíbrio, então, está no psiquismo do humano desequilibrado, né? Exatamente, eu falei, como eles estão sempre se atualizando, né, na parte emocional da pessoa, com medicamentos e buscando teorias e teorias sobre o que pode estar ocasionando aquele problema com a pessoa, pô, deixa os livros acadêmicos do lado, pega um livro religioso, sei lá, como esse que a gente está lendo, e faz uma leitura, entendeu? Não precisa nem estudar isso num centro acadêmico, não precisa nada disso daí. Ele tendo esse livro no consultório dele para ele ler no momento que ele precisa se atualizar, já é o bastante, se ele quiser também, né? Eu acho que isso está para acontecer, tá? Mas a gente pode colaborar, tá? Eu pelo menos estou postando na internet, no meio de um monte de romance, eu ponho lá um livro de estudo. E se eu tiver a oportunidade de conversar, eu vou conversar com essas pessoas que têm o preconceito, da mesma forma que eu estou conversando com você, porque eu não devo nada para ninguém, tá? Então, se eu vender, eu vendi, se eu não vender também, eu não dependo disso, entendeu? Mas eu jamais vou entrar na onda do materialismo, tá? Então, é a diferenciação do joio do trigo que está acontecendo, tá? O materialismo vai acabar. Chegou, fim dos tempos, tá? Vai para outro planeta, vai ser expurgado do planeta, aqui não cabe mais. E esses que são teimosos, que não aceita, porque são tão materialistas, estão se desesperando, estão esperneando e estão querendo impor a ideia deles. Mas para mim não cola. Para você também, pelo que eu estou vendo, não cola. E sinto muito. Quem é joio vai sair do planeta, tá? Nós vamos entrar em regeneração. Nós vamos regenerar esse planeta, tá? Vamos ver, né? Vai demorar. Não é fácil, não. Há questões em pendência ainda que precisam ser muito bem analisadas e estudadas antes de se chegar a uma ideia
fixa de que realmente isso vai melhorar em muito a condição de todos nós. Tem que se estudar muito e conversar muito. Não vai melhorar assim, tá? Passe de mágica não, tá? Vai começar um melhoramento passo a passo, lento, lento. Talvez aqui 1.000 anos a gente esteja regenerado, tá? Então nós vamos entrar numa era de regeneração. Então vai começar lentamente, inicialmente, a regeneração, que é o que nós estamos falando. Aquele médico, heróico lá, o Paulo César Frutuoso, que foi no Senado fazer discurso, tá? O senador convidaram ele, e ele foi lá corajosamente falar de espiritismo, de espíritos, de médicos espirituais que fazem cirurgia, tá? Então, é gente valorosa que está iniciando um processo de regeneração, tá? Mas vai longe, você tem razão, vai longe. Então vamos encerrar então. Então vamos que estouramos o tempo já. Nesse momento, então, a gente agradece essa oportunidade da leitura, do entendimento e do esclarecimento. E que agora esses nossos irmãos que aqui estiveram acompanhando a nosso estudo sigam com esses abnegados amigos espirituais para as escolas, onde lá terão um ensinamento um pouco mais aprofundado. E também receberão o auxílio, o lenitivo salutar naquilo que buscam também para seus problemas. De nossa parte, agradecendo por tudo que nos foi oferecido no dia de hoje, de bom e de ruim. Apenas desejando que tenhamos uma noite tranquila, um refazimento de físico pleno e que tenhamos um dia também produtivo e que possamos também, dentro do que aprendemos, temos também um dia valoroso e que possamos também começar e terminar da mesma forma, se assim o perseverarmos nele. E assim, em nome de Deus e Jesus, nós encerramos mais essa reunião. Que assim seja. Que assim seja.